Agora eu posso falar, eles estão chutando muito cachorro morto. O Warhammer 3 teve vários avanços de balanceamento no cerco. É, isso aí eu não tiro mérito não, Torrão. Mas não é por isso que eu vou fechar o olho para todo o resto, né? Se eu soubesse que melhorar o cerco ia acarretar em tanto problema, amigo, eu preferia ficar sem. Sinceramente, mano. Tá, vamos pra Kakadraka aqui, com o Grisus. É, tô ligado que a cor tá atrelada à cor, Meg, mas aí você fica livre pra fazer o que você quiser com a cor. Tem vários tons de verde ali. Tá, vou ter que lutar esse aqui contra os carinhas de Nurgle, vamos lá. Quando você tá numa parte do. Você acompanha por tanto tempo o jogo, velho. Você vê que eles estão indo, ó. Warhammer 1, beleza, tá aqui. Warhammer 2, Impérios Mortais, aqui. Warhammer 3 e tudo que ele trouxe pra gente com os bugs. Começa a cair loucamente. E a galera prefere jogar o 2 do que o 3. Não tem como você aplaudir um negócio desse, velho. Era pra ser o maior lançamento da trilogia, velho. E veio cagado pra caralho. Não vou ficar aqui fingindo que é bom, velho. É divertido, mas era pra ser muito melhor do que é, velho. I seek prey. The whole master. The strongest. The fattest. Smash them to pulp. É, qualquer arqueiro de Kislev luta corpo a corpo. Essa que é a força da facção. Iron guts. If I could, call me over tyrant. Master Seeker. Wind supper. Follow the Lord's call. Ele não dá pra quebrar esse trecho da muralha. Sofrendo por causa da expectativa, cara, queria eu que fosse isso. Mas velho, você viu jogando Warhammer 2, ou jogou Warhammer 2. Você não espera que do Warhammer 2 pro 3 teria alguma melhoria além de cercos do povoado pequeno? A gente vai perder 3 meses desde o lançamento do jogo para consertar bug, cara. O jogo nem deveria ter sido lançado ainda, velho. Não é nem questão de expectativa, velho. Falo isso com muito pesar, porque você sabe que eu adoro o jogo. Mas se eu for, prefiro esperar o jogo sair bom, né, do que sair às pressas e nas coxas. Isso pra qualquer jogo. Pois é, mas não é porque a indústria dos games tá uma merda ultimamente, a gente tem que normalizar isso, né?
se sair uma merda, a gente reclama, fala, tá uma merda. Não devia ter sido lançado, vocês fizeram merda. Resolve alguma coisa? Talvez não, mas... tem que normalizar coisa ruim, né? Cyberpunk mesmo aí, galera, maior expectativa em Cyberpunk. Nossa, vai ser incrível. Vai ser maior que GTA V, não sei o que. Lançou o jogo nas pressas, saiu uma bosta. Aí depois temos patch de correção de bug lá, o jogo ficou bom, né? Coisa que já devia ter sido feita no lançamento, coisa besta. Os famosos gargantadores estão brilhantes. Exatamente, Tom, mas é o que o jogo falou, é um jogo de expectativa, tá ligado? Em nenhum momento eu fiquei com essa expectativa que ia ser maior do GTA, velho. Eu falei, ah, vai ser um jogo de Cyberpunk legal. Porque, pô, CD Projekt e tal, vinha com a expectativa deles do Witcher, né? Porque, pô, depois que eu vi o trabalho deles no Witcher, não tem como você falar, não, essa empresa não sabe fazer jogo. Eles sabem. Só que a pressão pra lançar o jogo rápido cagou tudo. Mas em nenhum momento eu pensei que ia ser maior do GTA, velho, porque GTA é difícil, cara, de competir. Claro que a primeira tentativa da CD Projekt de fazer uma coisa do gênero de Cyberpunk. Esse cara aqui, velho. Isso aqui também é um bug que eles vão arrumar, que tá lá no patch note. A máquina está construindo coisas de defesa muito rápido. Vocês viram que eu acabei de destruir a parada deles aqui, né? E fica em 120 segundos antes que você possa construir outra coisa. Não passou nem 10 segundos, eles estão construindo instantaneamente aqui já. Meus tigres. Noblers, carry me. Precious goats. I am. All right. Cabos. Tem 5 onde? Ah, tá. Pode se ocupar aí, velho. Joias.
This shockingly obese. Mas eu reclamo pra caralho do jogo, das coisas que eu não gostei do lançamento. Mas se eu não tivesse me divertindo, eu não estaria nem jogando, isso vocês sabem. Só quero que o jogo atinja o potencial que ele merece, comparado com o Warhammer 2 aí, que foi sensacional o mapa combinado, né? Eu espero que em algum momento aí ele consiga atingir esse patamar que a gente espera. Belezinha. Você coloca velocidade. Na verdade, põe arremesso. Então, em setembro ele vai atingir mais ou menos, né, Matheus? Por quê? Porque vai lançar a beta do mapa combinado. A beta, não é o mapa combinado completo, né? A beta. Ou seja, não tem balanceamento de facção pronto. Eles vão só lançar e falar, gente, depois a gente balanceia. É meio que isso, tá ligado? Então não sei se eles vão falar, não, hein? Assim que lançar o mapa já tá ótimo, não. É bem assim, velho. Tenho um pouco de medo. Fora se eles inventar fazer alguma merda de narrativa obrigatória no Impérios Imortais, agora eles fizeram nessa campanha aqui, ó. Se eles inventar qualquer merda dessa, já estragou tudo. Find me loot. Going in my gut. Ok. Bastante gente pra brigar aqui. Tá dando derrota pra Jossi com dois exércitos. Vamos lá, né? Tá, os reforços estão vindo aqui. Então a gente vai atacar esse ponto aqui mesmo. Pra abrir caminho. Ah, tá de boa, vou terminar essa campanha hoje, depois eu descanso. Esquenta não. Quando eu não consigo ficar fazendo live, eu realmente falo pra vocês. Quem sabe? Falo, oh, gente, realmente tô morrendo aqui. Eu vou ter que dormir. Mas por enquanto tá de boa. Você é louco, tá essa aí, tudo dormindo. Vai não. Spana tá ali só esperando. Os reforços da superfície. Já. Acho que
Vai ser a última resistência pesada que eu vou encontrar em Katai. Passar pra cá. Escutar flecha caindo aqui. Ó. Tem até arqueiro atirando aqui. A gente tá meio preso, né? Segurar, né? Deixa eu fazer um grupo 5. Buff geral aqui. Tirando, vai seguindo esse terracota aqui, velho. É só você vai dar dano deles aí. Acho que vocês podem voltar pra lá agora. Sendo um pessoalzinho pra tentar segurar essa parte aqui, que a gente tá invadindo. Mas felizmente, graças ao sistema de colocar barricadas no arreio, eles vão conseguir colocar em todos os lugares mesmo. Preso na rua sem saída. Nossa, que bicudo que o maluco deu ali agora. Bonito. Biggest boss!
quebrar esse ponto aqui. Tem um Z lá no final, hein? Seis barricada ponta ali. Vamos pegar os pontos. Senão vai ter torre infinita acertando a gente aí. Tente matar aquele terracota. Tirando tá expert já matar esse bicho. Tadinho do autômato, mano. Foca nele. Eu gosto da piruleta que ele dá. Piruleta acho massa. Isso aqui são os autômatos terracota, João. Dead mod. Terracota ainda, tá. Acho que tem um jogo no seu mod. Vixe, tá muito cedo pra dizer isso ainda, velho. Warhammer 2 tinha mais de 200 mods ativados. Não tem sentido. Ai, Warhammer 3, sua lógica, hein? É indubitável. Tá, vamos ocupar aqui. Pra tirar esse ouro da minha wing. Pode melhorar esse daqui, tira esse daqui. Tyrant of the tribe. Vamos mostrar a cidade do Sharingan ali, ó. Então vamos meter aqui. Para repor o exército. Mais vida para você. Krug. A gente teve que descer até aqui pegar essa cidade, né? Porque os aliados são incompetentes. Não sei como é que eles perderam a resolução automática dessa cidade, mas tudo bem. Resolvido. Pode deixar de carne, não tem problema não. Exército do Ifrito, que estava indo atrás da facção de Nurgle. Vou tomar uma leve atenção aqui, mas vai embora. Não que eu pretendo destruir a facção de Nurgle, né? Mas enquanto a gente está destruindo Katai, pode ir lá. Então, você cerca aqui, vou da montanha. Quer usar uma mini e tá do lado de fora.
Aí você. Eu dou um stack de rinocerontes. Venha pra cá. Tô com medo de onde que meu pacarinho vai parar depois que eu ganhar essa batalha, mas. Vamos atropelar um pouquinho eles lá, né? Beleza. Pô, bonitinho esse gargalo aqui, hein, velho. Esse mapa peixe que eu nunca lutei, não. Olha que legal. Cachoeira. De vilarejo pesqueiro aqui. Bem bonitinho, velho. Bacaninha, bacaninha. Tá, deixa eu ver. Você colocou usar o Ming na direita, né? Então ali vai estar mais difícil de passar. Aqui tá bem tranquilo, eu acho. Deixa eu ver aqui meus bichinhos. Ai, que bonitinho, minha manada de rinoceronte. Ai, que bonitinho, gente. Muito bom. Aposto que eles vão fazer um estrago muito bonito. Vamos mandar eles junto com os petrichifres. Bem que o petrichifre tem anti-grande, né? Você pode ficar tirando os terracota pra mim aqui. Então a gente manda junto com essa galera aqui que é perfurante. E você fica aqui. E é isso aí. Então atira aqui no terracota. E let's go. Eu mandei o errado, eu viro aqui. Esse take é digno de National Geographic. Cometa gratuito. Nossa, eles deixaram só o canhão ali? Vamos pra lá agora. Porque vocês são antigrantes, matam o terracota tranquilamente. Agora vocês vêm pra cá. Daqui a pouco o Zalming vira dragão aí. Frustradinho. Tem a porta derretida por esses caras, velho. Meu amigo. A Treme Terra fazendo jus ao nome dele aqui, né? Vamos lá. Se os caras não saem de perto da gente. Zalmin também, tadinho, derretido. É só não deixar voar.
Acho que não vai ser um problema. Os autômatos aí agora e abraços. É bem tranquilo, apesar dos apesares. Tá, vamos jantar essa galera aqui. Por favor, não vai pro outro lado. Tá, vem pra cá agora. Pode colocar esse aqui. Se bem que bônus de vestida pro exército, né? Faz mais sentido. E redução de manutenção. Belongs to the boss. Acho que não morre ninguém, né? The loser gets it. My kingdom grows. Eu sei conseguir subir com esses exércitos, esses três exércitos aqui embaixo lá pra minha wing, vai ser rapidinho. O problema mais é conseguir chegar lá agora. Oh mine! Oh mine! Manutenção reduzida de novo. Agora acho que eu mexi todo mundo. Acampamentos. Cadê os acampamentos? Boca de fogo não. Esse daqui de cara que vlag. É, tudo de boa. Nangal vai pro level 4. Esse aqui não posso perder não. Cidade dos Mamacos. Pode mudar esse daqui. E com esse dinheiro que nos sobra, melhor esse daqui, esse daqui, esse daqui, essa guarnição aqui, aqui dinheiros. Winsenand, pode melhorar essa daqui, que os vampiros estão tarados. Até lembrei agora desses vampiros. Tô demorando tanto passar de turno que até isso que tá acontecendo. Mas os vampiros estão indo tarado a brigar com a gente, né? Mas eu, se eu perder essas regiões aqui, não me importa. Eu só tava atacando mais pra destruir que leve. Só fico muito puto que os vampiros decidem agir só no momento em que a gente destruiu o império inteiro, né? Antes disso eles estavam lá só apanhando. Aí é só a gente pegar tudo que tá em volta e automaticamente eles estão extremamente fortes e decidem atacar a gente. É foda. Na cara tá aí, passando vergonha. Tomou uma sacova incrível. Tem uma rota por aí? Nem sabia. Achei que ele ia ficar preso. Today you, tomorrow.
Tratado de paz. Eu nem sei onde você tá, meu caro. Eu sinceramente achei que tinha pegado suas últimas cidades, mas. Não faço ideia de onde você tá, Trot. É a aliança pela ordem aí. Ai, ai. Facção interrompida. Impediram que nossos exércitos avançassem. É, você acha que a facção Tzint é chata na batalha da campanha? É que você não vê ela no mapa da campanha ainda, velho. Porque olha esse negócio de interromper a facção inteira de andar no exército. É uma perda de tempo do caralho, velho. Meu chapéu. É muito chato isso. O cara nem precisa estar perto de você, velho. Eu tô longe pra um caralho dele, sem condições nenhuma de ir atrás dele, e ele precisa fazer isso mesmo. É isso aí, né, velho? Só pastor que não tem nem o que fazer. Só pra me atrasar. Ah, é totalmente depressivo isso, cara. É muito chato, velho. Mas faz parte, né, da mecânica fazer o quê? Só não quero que eles deixem o Sumo Ceifador usar dele lá de causa da guerra civil e da game over na sua campanha em um turno. Aí é foda. Mas de resto a gente atura. Ah, Zois Rank ali, ó. Porque os esquemas estão escondendo muito bem ali em Zois Rank. Então aparentemente é ali a última cidade deles. De comprar a cidade não é tão boa assim. É melhor pra você ficar passando pros seus aliados. Às vezes você quer deixar eles segurando o território pra você. Mas isso aí de atrapalhar a facção é bem mais útil no decorrer da campanha. Ih, rapaz, piscou a luz aqui, hein? Os espíritos. Focinho Pavoroso, que nome maravilhoso, velho. É, quer mais nada, né? Pegar o Tidorf no começo da campanha de Tzint. Voado transferido. Aí, ó. Esse negócio também é chato, velho. Não que me atrapalhe, porque não é um povoado que me importa. Normalmente povoados bem distantes das suas cidades não costumam dar. Não costuma ser tão caro de transferir. O cara tem 5 do carruagem do flamejante Zinte. Já tento resolver isso, velho. Aguenta aí. Graças. Essa facção de passada tá me irritando bastante já. Mais do que o Cairo estava. Tá, você vem pra Zois Rank aqui. Que é aparentemente a última cidade deles. And render me. It is the Boar's house now. Aí, Zoizen, que tira isso daqui. Pode deixar o de carne.
Caçador. Coloca velocidade. Forte. A gente não alcança ali ainda a cidade, né? Ele tá torto aqui, não, tá certo. Então vem pra cá. Você alcança. Going in my gun. Your dinner. No time for supper. Tear you apart. The loser gets eaten. Time for a bigger tribe. Aqui pode colocar guarnição. Tira esse bagulho aqui. Acho que peguei umas bunanã ali, velho. Do nada. Ogro bardo. Você tá com 220 negócios aí, né, velho? Onde tá essa facção Tzinte? Pelo menos eu tomo atenção o caminho inteiro aqui, né? Isso que é foda, velho. Até eu chegar em algum lugar acampando pra não tomar atenção, vou perder todo o meu alimento. Mas vamos tentar. Uma hora eu acho esses caras aí. Tá, Krug e o Pança, tá, aqui tá liberado o caminho. Pode subir pra cá. Cara, pra vitória de dominação falta muita coisa, mas eu não vou fazer dominação não. Tem que destruir um monte de facção aqui, velho. Eu vou destruir tipo Sokatai aqui e abraço. Ok, exército de frito vem pra cá. A gente não alcança ele ainda, né? Então vem pra cá. Treme terra, vem pra cá. Você tem 95% de chance de emboscar. Embora eu duvido que eles vão vir, o exército deles tá fraco. Mas vai que. Ostland, pode melhorar essa daqui. Aproveitar que eu tô aqui, eu vou tentar resolver essa treta aqui. Eu poderia esperar o Grizzly chegar aqui, mas... não precisa não. Tá, não sei se a gente consegue, porque os horrores rosas vão se dividir em horrores dos azuis, mas... vamos ver. E eu não tenho ninguém pra acertar a carruagem voadora, velho, então... eu realmente acho que a gente não ganha isso aqui, mas vamos tentar. Carruagem ignorante. A esperança é conseguir bater em todos os bichos terrestres, né? Fazer eles pousar. E se eles não pousar sozinhos, porque... ai ai, máquina. Por que você faria isso? Você tem com uma vantagem fodida. Embora falando que você é uma ameaça intensa para os meus ogros. Ah,
Ronaldinho Soccer! Cara, deu um chute no cara, foi parar em outro lugar, velho. Começou a aparecer os horrores azuis. E o Pixel tá te deixando sem atenção, tá tirando sua atenção toda hora? O Pixel de mod, embaixo? Eu já acostumei, velho. Não, aí faz sentido, né? Porque na live você tá olhando a tela inteira, né? Em algum momento você olhar pra aquele pixel esquerdo, na esquerda embaixo ali. Aí depois que você viu, já era. Salvou os caras, viu? Run for it! Crush him! Good man! Morreu! Tá só um passaralho e três carruagens. Na verdade, um passaralho, um sectário. Agora sim, você até correu. Deixa de fugir, não, por favor. É muito bom e muito triste ao mesmo tempo. Tá, morreu todo mundo, sim, eu tô te esperando nenhum besta. É, mas foi bem isso, é um early access do Armored 3. A sensação é bem essa. Meu dinheirinho. Vinte e nove facções restantes. Olha o campeão de Nergoemo ali, ó. O grande focinho pavoroso. Melhor nome, não tem como. Ganhei até do peido tóxico. Dá praticamente, velho. Não é tão fácil matar todos assim, não.
Ia demorar muito tempo. Eu só queria ver todas as unidades dos ogros em ação, eu praticamente vi. É destruir Katar e abraço. Não é como se fosse a única campanha de ogro que eu vou jogar mesmo. Ainda tem outro senhor pra jogar, então... Um dia eu faço conquista de vitória dele de campanha, sem pressa. Provavelmente no mapa combinado, né? Porque aí a conquista... A condição de vitória vai ser outra, né? Alguma coisa fazível, que não seja essa campanha narrativa. Ou destruir todas as facções principais do jogo. Ah, vocês não vão ir pra cima? Vocês realmente vão ir pra cima? Não, acho que vai ser pior, não. Vamos imaginar que como seres humanos, eles não também aprendem, né? Porque não é possível que você comete um erro, vê as críticas e continue errando. Na verdade é totalmente possível pra essa empresa, porque eles vendem DLC de sangue até hoje, então esquece que eu falei. Eu não achava difícil não, cara. Normalmente era só você destruir uma facção ou outra que tinha a ver com a sua cultura. Então tipo, ah, se você está jogando de orc, seu objetivo é destruir o império e os anões, por exemplo. Aí pegar tantos territórios extras, incluindo tais cidades. E destruir o Arkham, era isso. Enquanto aqui você tem que destruir todas as facções principais, não tem povoado único pra você pegar. É literalmente destruir todas as facções principais jogáveis. Aí é impossível, né? Tá, eu vou salvar aqui, amanhã continua essa bagaça aqui.